que a máquina vai girar aqui, ó, tá vendo? Ó, ela já tá fixada aqui, ó, junto com o braço, né? Ela vai girar aqui os 360 graus. Aqui dentro, vou abrir a portinha aqui pra você ver, já fixei a portinha. Aí tem o banquinho, né? As alavanquinhas aí, o painelzinho. E aqui, ó, na hora que você for montar aqui, ó, tem esse pino aqui por cima. Esse pino aqui, ó, ele vai ser colado aqui, tá vendo? Essa pecinha aqui é colada. Então, eu não colei ainda, é que você puxa o pino. Essa plataforma vai ser colada aqui em cima dessa outra. E ela é colada aqui, tá vendo aí? Em cima dessas duas peças, ela vai ser colada aqui, ó. E aí, o que que vai acontecer? Você vai pegar esse pino e vai passar ele direto aqui, ó, pegando essa peça aqui. Direto aqui, vai colar essa pecinha aqui, ó. Você vai encaixar direto, é só colocar o pino e tirar. Aí ele vai ser encaixado lá na quinta roda lá, ó. Ele vai encaixar lá dentro, tá certo? Então aqui nesse caso só, vou voltar aqui a carreta aqui, ó, tirar de lado, só para explicar para você aqui, ó. Aqui, ó, quer ver? Vou tirar aqui, tem um pino. E aí tem essa pecinha aqui, né? Então, ele é travado aqui, ó, esse pino aqui. Esse pino é o que segura o outro pino, né? A gente fez esse detalhezinho aqui só mesmo para tentar ficar igual ao original, né, que é na máquina. E aqui a gente encaixa esse pino aqui de novo. E a peça fica aí. Se quiser tirar a peça, beleza. Essa peça vai ser colada aqui em cima, né? Então é só encaixar o pino aqui por cima, tá certo?